Nossa, esforço gigantesco. Até agora tô zerando. Ainda não empurrei a bike ainda. Pedrona. Cidade lá embaixo. Estamos subindo bem. Neymar já foi um pouquinho na frente já. Vamos nessa. Batimento, olha o batimento baixando. Subida aqui é fera, meu. Nossa, tá foda. Pedal pra acabar o ano mesmo. Ser destruidor total. O Neymar tá lá na frente, alcançar ele. Empurra a bike foda aqui. Ah, né? Ah, que exagerar. Ave Maria. Fala pra vocês, os caras tá de parabéns, velho. É, também não dá, né? Isso aqui é empenado demais. Ai, sofrimento. Sofrimento é bom. Não, é bom. Nem um analgésico, nem um alisador. É. Ainda bem que você trouxe, hein? Você tá. Onde eu tô? Luminosa de novo, chefe. Embaçado. Cara na placa, divisa de Minas Gerais, no Campos do Jordão. Fui até aquele trecho ali, chegou ali, eu parei. Começou a derrapar. Aí, ó. Nossa senhora. Essa placa é um alívio, viu? Nossa. Pena isso aqui de um jeito mesmo. Não imaginei que ia estar aqui de novo esse ano. Né, Neymar? Faz uns 3 anos. Tem que vir aqui pelo menos umas 2 vezes no ano pra começar a acostumar com isso aqui, mano. Mas não, fazer aqui, parecido é tradicional, tem que fazer todo ano.
Mas aí tem que vir uns pedal aqui, tá ligado? Ah, não, por aqui. Porque... ele podia fazer uma vez ao contrário, como o Lele fez com o Denilson. É, descer, né? Subir o paiol. Subir o paiol e descer aqui, né? Descer aqui. Depois subir. Pô, a descida aqui também lá. Deve ser cavernosa, depois, hein, velho? Haja freio, hein, mano? Subir lá pro... como é que chama? Subir lá o... Brasópolis? Não, Brasa... subir lá o Cantagalo. É. Aquele trecho que sabe que a gente desceu pra chegar lá no Minosa, lá embaixo. Depois sobe ali Consolação, hein? Aquele asfaltão ali. É doído, hein? É doído. Não, mas subir com a Consolação, a gente vai estar de carro até Paraíso? Olha. Doído. Aqui, ó. Gente, o que é isso? Luciano? Zerou? Acho. Só conheço. O quebra-perna é mais lá pra baixo ou é mais aqui em cima? Aquela dele. Olha aí, Barba. É lá onde tem o Z lá. Eu acho que ali nós conseguimos zerar, mas não conseguiu zerar aquele paredão último lá. Não, era onde tem o Z, lá em cima, lá, não, é lá em cima. Você olha que as é ali e pra baixo que a gente... parar essa bike ali. É muito... com 22, 42 aqui. É, mas mesmo assim ainda... é que falta técnica, não tem técnica e falta força também. Ali é o seguinte, cara, muita pedra solta. Pedra solta, mas pra você, ué, cadê a cachoeira? Tá ali, ó. Show de bola.